Escondendo algo de mim? É teu prédio! Do certo! Mais um assassinado aqui. Morto. O tenente sim, não vai ficar lá. Mas quem te fez Elise! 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 Droga! Onde era? Hotel Voisin? Merda! Vendo? Onde está Monsieur Lafrenière? Ele está morto. O quê? Vai, explica mais tarde. Eu vou escalar e dar uma olhada. Como saímos daqui? Na
tínhamos a chance de escapar! Ali! Aonde vamos? Alguma ideia brilhante? Encontrei-os! Aonde vamos? Outro beco sem saída. Não estou vendo porcaria nenhuma. Como diabos saímos dessa? Devem estar por aqui. Todos eles. Conseguimos, mas tem um grupo maior vindo adiante.
visto uma jovem mulher passar por aqui. Indeciso, maldito! Espera! Estão dentro. Talvez consigas um ângulo melhor do telhado. Estamos procurando uma mulher. Maldito! Você pode ver, aliás, tira a gazeta. Parece ser o último deles. Vamos sair daqui. Não podem ter ido longe. Encontrai-os! Vai! Eu irei distraí-los. Confie-me. Encontra-me amanhã no Café Teatro. Eu explicarei tudo. Tu estás louco. Eu estarei lá. Pode ser que eu me atrase. Peguei-te! Sou morto! Eu te matarei! Eu te estriparei! Minha cabeça!